Bom dia! Ai. É o café da mamãe esse. Bom dia! Fala oi, filho! Oi, fala! Acabamos de acordar, eu estou contra a luz e estamos aqui tomando café. O Miguel tá comendo manguinha com água e uma bisnaguinha. Cadê a manga? Acabou? Não, filho, tá aí. Come. E o Miguel sempre acorda feliz assim, gente. Olha só. É, meu amor. Ai, que sono. É. Nossa, quanta coisa. Conta o que que você sonhou, então. É? Que mais? É? O pão agora você vai comer? A água também. E eu vou tomar um cafezinho e vou comer um pãozinho. Mentira, eu não vou comer esse pão, não. Vou lá pegar uma cup social, que eu não gosto desse pão. E a mesa tá aqui porque o papai tomou café da manhã já. E já foi trabalhar, né, Miguel? E só ficamos nós pra tomar o café da manhã, né, meu amor? Mamãe vai lá pegar uma bolachinha, tá? Já venho, tá bom? Galinha? Pó, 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 pó. No lixo, tá bom? Consegui tomar um banho com o Miguel. O papai já chegou. Oi, gente, pra quem acha que eu não trabalho, eu estava trabalhando. E a gente tá saindo agora porque eu preciso fazer a sobrancelha, que está, ó, tensa coisa. Preciso cortar minha crina. O Miguel também vai cortar o cabelo? Vai? Você vai cortar o cabelo? É a luz. Fala oi, Fran. Oi, Fran. E se fala oi, Fran, oi, Fran. Alô, papai, tá cortando o cabelo. Vai, tá cortando a crina. Não, já tá. Eu tenho cabelo nele também. Cara dele. Saímos lá da Fran e viemos aqui numa pracinha com o Miguel. Tem gente jogando futebol ali, ó. E tem um que não para de gritar. Que tô todo fez? Molhado agora. Que você fez, cara? Você não olhou no chão? É. Que isso? Ele vai pisar de novo? Descobriu a poça d'água, Miguel? Nunca tinha visto uma poça d'água na vida.
Quer ver ele cair de cabeça nessa água? Nossa, amor, se ele caiu, você vai ver. Aí até o nome do vídeo. Você achou legal, ó. Oi, gente, já estamos no dia seguinte. Ontem eu não consegui finalizar o vídeo pra vocês. Né, senhorzinho? Manda beijo pra todo mundo, então. O porquinho de novo? Hã? E ontem eu não consegui finalizar o vídeo pra vocês porque o Miguel me deu uma cabeçada no nariz que eu fiquei com uma dor de cabeça. Né, Miguel? Obrigada. E aí eu tive que deitar porque eu não tava aguentando de dor de cabeça, eu tive que tomar remédio. E é lógico que foi sem querer, ele tava brincando comigo, aí ele veio pra... O papai já tá vindo, o papai foi pagar. Ele veio em cima de mim pra dar um abraço e ele acabou batendo a cabeça dele bem aqui assim. Aí começou a doer tudo, assim. E aí eu não consegui finalizar o vídeo pra vocês. Então hoje é o dia seguinte e a gente tá indo dar uma volta no shopping. O papai teve que vir fazer umas coisinhas aqui de trabalho e a gente aproveitou pra vir junto. E a gente vai dar uma volta no shopping porque ele já terminou. Então... Olá, gente! Estou com o cabelo cortado, vai ficar bonitinho. Vamos almoçar? Vamos almoçar lá no shopping. Miguel tá feliz, olha lá. Eu liguei a câmera, ele começou a mandar beijo. Olha lá, o carro tem cílios. Ixi. Alguém viu um carro de cílios? Eu vou colocar cílios no meu carro, amor. O que você acha? Vai ficar lindo. E olha só como muda a pessoa com a sobrancelha feita. Você acha que muda muito o meu cabelo cortado? Faz tempo que você não corta o cabelo, hein, Miguel? Tá precisando cortar, hein? Esse cabelo tá muito grande. É, a primeira vez que ele cortou o cabelo foi com 11 meses e eu tenho um vídeo aqui no canal. E ele ficou muito quietinho. E ontem a gente tava pensando em cortar, só que ele tava muito bravo. Ele tá renento ontem. Renento? Renento. Ele tava bravo, não tá renento. Renento é o jeito que os Catarina fala. Quando a pessoa tá muito brava, a pessoa tá renenta. Renenta. Renenta, a pessoa renenta, entendeu? Osmar não é só beleza, Osmar é cultura. Eu acordei que eu não conseguia olhar pra cara dessa pessoa. Porque eu tive um sonho. Ah, lá vai ela de novo. Eu não conseguia olhar pra cara dele, porque no sonho ele falou pra mim que ele tinha me traído. Ela é louca, gente. Ela é louca. Eu acordei com tanta raiva. Ela sonha com as coisas e ela acredita no sonho dela. Porque no sonho ele tipo meio que falou assim, fiquei no quarto lá com ela. Eu falei, o quê? Fiquei lá no quarto com ela. Você falava que ela era feia. Como é que você ficou com ela? Nossa senhora, ai que ódio que eu fiquei, que ódio. Eu fiquei um tempão sem olhar na cara dele. Ai que louco, gente. E eu fiquei com tanta raiva que eu nem consegui contar pra ele que eu tive esse sonho. Ele é louca, gente, ele é louca. Todo mundo é assim. Não, eu não sou. Ah, não. Você já sonhou que eu te traí? Eu nunca sonhei. Quando eu sonho coisa ruim, eu vou acreditar no meu sonho. Coisa ruim. Ah, vai cagar, é sonho. Toda mulher é assim. Ah, aqui toda mulher é quando assim. Quando sonha que o marido traiu. Ah, ela fica brava com o marido. Obviamente. Ah, tá. Ela sonha, ela esconde em mim o sonho ruim dela. Falava com uma naturalidade, eu? Assim. Que misericórdia. Eu não sou assim. Não, ciumenta. Ela não é ciumenta, gente. Tipo, ela só é ciumenta com o sonho dela. É que no sonho dá muita raiva. Muita raiva. É porque ela é louca, gente. Ela não tem ciúmes da vida real. Ciúme de rede social, de Facebook, de conversar com mulher, eu não tenho. Eu não converso. Eu já tive. Homem que quer trair, ele vai trair. Não importa se a mulher é ciumenta, não importa se a mulher vai vigiar. Se o cara quer trair, o cara vai trair. Eu acho que, tipo assim, se ele me trair, a consciência é dele. Quem vai... Se um dia eu chegar a não amar mais ela, a não gostar mais dela, a não sentir mais nada por ela, que eu acho difícil porque eu não sou desse tipo. Eu não sou desse tipo. Antes de nós se juntar, eu pensei mil vezes. Mas antes que eu juntei com a pessoa, eu acho que acabou. Entendeu? Acabou. É aquela pessoa, ela vai ter que me aguentar até ficar velho. Vai ter que limpar minha bunda quando eu ficar velho. Ai, nojento, não vai passar. Vai, quando eu ficar velho eu vou cagar pelas coisas. Vai, o problema é seu, você vai ficar cagado. Aí, então é por isso que eu não converso com essas minhas amigas
solteiras, que até hoje são solteiras, estão lá. Entendeu? Porque elas não vão ter respeito comigo, porque elas são solteiras. Elas não têm que ter, elas não têm o compromisso de ter respeito com ninguém. Eu tenho o compromisso de ter respeito com elas. Então é por isso que eu não converso. Você tá acabando a minha bateria, você não colocou pra carregar? Coloquei, você tirou da tomada. Mas... é, então... estamos indo. Vamos estamos indo passear. Ai, não deu pra ver. Vamos ver se dá pra vocês ver o mar. O mar, aqui é a parte mais bonita que eu acho, da pista, assim. Acho que deu pra ver. E estamos indo lá, dar uma voltinha, almoçar. Se der, nós mostra, né, alguma coisa. Se a câmera não acabar a bateria, eu filmo mais lá pra vocês, senão eu filmo só quando chegar em casa. Enfim, chegamos. Ô amor, a barriga dele de fora. Ai! Aí a gente pediu ali no... Girafa. Uma comidinha bem gostosa. O quê? O burro. O burro do Shrek? O burro do Shrek. Que foi, filho? Onde tá o lindão? O Shrek? Traz aqui pra mamãe. Opa. Obrigada. A gente tá tentando ensinar ele a jogar boliche, mas ele não tá querendo jogar com a bolinha, eu quero, não. Eu quero jogar com a mão, é mais fácil. Aqui, ó, como aqui, ó. Com a bolinha, Miguel. Miguel. Vem aqui me dar um beijinho. Vem me dar um beijinho. Eu vou te dar um beijinho. Ai, meu olho. Que foi? Acabou, fala, não quero mais isso, não, papai. Me pegar. Eu? Você quer me pegar? Então me dá um beijo nele. Quer me dar um beijo? A vaca? Legal. Agora a gente entrou aqui na Tokstok, né? Ai, é tão lindo aqui. A gente entra só pra olhar os ambientes, porque é tudo tão bonito, olha aqui. Tão bonito, tudo tão caro. Esse aqui é tipo assim, pra minha casa de campo, né? Campo, é isso. Com um negocinho de vaca, olha que linda essa sala. Nosso sítio. Nosso sítio. Ó, tem até uma vaquinha ali, ah, se o Miguel ver. Ai, olha que bonitinho, é tudo tão arrumadinho. O nosso loft em São Paulo. Ah, o loft em São Paulo. O loft em São Paulo, né? Tá vendo, gente? É bom sonhar, ó. O loft em São Paulo. Olha que lindo. Eu acho tão lindo os quadrinhos. Sala contemporânea em Nova York. Ah, contemporânea. Isso, tá vendo? Ah, eu acho lindo os escritórios. Acabou minha bateria. Vou tentar gravar com o do celular. Ó, gente, olha que lustre que eu quero lá pra casa. Vamos ver quanto ele tá. Olha que coisa mais linda. R$600. 600? Só que o que eu vi era rose gold. Era dessa cor assim, ó. R$600. Olha que mesa linda. Olha esses pratos. Ai, olha lá. Que bonitinho, um gatinho. Ai, tão lindo, né? Rosa com esse aqui, ó. Tem coisa muito bonita, mas é uma loja muito cara. Ai, olha aquela poltrona ali, que linda.
Olha essa que linda. Olha o preço. R$1.800. Olha essa mesa. Olha que legal esse daqui. É um papel de parede, será? É. É parecido com o nosso. Por isso que eu achei bonito. É o nosso. Só nosso, que é escuro, o né? Nosso mais, o nosso melhor. É, o nosso tem textura, esse aqui não é, tem. Ó. Que lindo que ficou aqui. Esse é mais escuro, né? É, esse é cinza, né? Cinza. Ah, eu queria aquela luminária lá, ó. Nossa, com amarelinha. Nossa, bronze. Lindo! Você gostou desse, Miguel? Ah, eu acho cinza assim bonito também. E essa daqui é a cozinha que ele é apaixonado. Eu já não gosto assim. Chegamos em casa e eu tô aqui no banheiro com vocês. A gente acabou jantando lá no shopping, acabou a bateria da câmera, como eu já tinha falado pra vocês. Eu acho que vai ficar um eco horrível aqui. Deixa eu abrir a janela do banheiro. Não sei se melhorou, tá tendo festa em algum lugar por aqui, que parece que tá tocando música aqui embaixo do prédio. A gente acabou jantando lá no shopping e o Miguel veio dormindo de lá aqui e tá dormindo até agora. Isso é muito bom, eu achei que ele ia chegar e ia acordar. E eu vim finalizar o vídeo pra vocês, eu tô aqui pra tirar minha maquiagem. Eu uso esse shampoozinho aqui do Miguel pra lavar o rosto. E depois eu passo a adstringente. E, gente, meu nariz continua doendo, vocês acreditam? E aí eu costumo passar o adstringente. E aí eu coloco só no algodãozinho. Eu uso esse daqui, ó, da Clinique. Faz um tempinho que eu tenho. E aí eu passo mais aqui na zona T, na testa, aqui assim, ó, o nariz. E olha só. E agora eu tô hidratando meu rosto também da Clinique. E é isso que eu faço, é assim que eu tiro a minha maquiagem. Deixa eu pegar vocês. E olha só como eu tô cheia de espinha no rosto. Antes tava bem relaxada, não tava lavando o rosto pra dormir, não tava limpando a pele. E eu queria pedir muito a ajuda de vocês pra um menino, pra um bebezinho, que ele tem aquela doença, AME, que é a mesma do Joaquim. Pra quem me acompanha lá no Instagram, viu que eu postei a foto do Joaquim e pedi muito a ajuda de vocês, a gente ajudou ele, a gente doou. A Rafaela, uma seguidora aqui do canal, ela pediu muito minha ajuda, e do mesmo jeito que eu pedi a ajuda pro Joaquim, eu tô aqui pra pedir pra vocês a ajuda pelo Miguel, é esse daqui, ó. Eu vou deixar aqui no box de descrição, certinho o Instagram dele, é Miguel Áquila. E o Instagram dele tá como Ame Miguel Áquila. Então, esse daqui é o Miguel, olha só. E do mesmo jeito que o Joaquim conseguiu, a gente também pode ajudar o Miguel. E com toda a certeza do mundo, esses anjos precisam da nossa ajuda. Só peço isso pra vocês e pra quem não puder ajudar financeiramente, eu só peço que você ore por essas crianças, porque é o máximo que a gente pode fazer, orar por... Tô... Gata doida! Gente, eu tô aqui sozinha, trancada no banheiro. Essa louca, abre a porta. Ela se pendura na maçaneta da porta e abre. Mas então é isso, eu peço muito, muito a ajuda de vocês. E quem puder ajudar, por favor, vou deixar aqui passando no vídeo a conta do Miguel e o Instagram dele também. Eu vou terminar toda descabelada com a minha cara de doida. Mas então é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado. Amanhã eu prometo que eu vou gravar um vlog bem longo pra vocês também, porque essa semana vocês ficaram 2 dias sem vlog e eu vou tentar recompensar vocês semana que vem, ter todo dia vlog pra gente já acostumar com vida. Então vamos lá, força. Ah, eu queria dar um recadinho pra vocês também sobre os canais que eu vou divulgar. Que no vídeo que tem aqui no canal, que a gente tá completando 100 mil, eu disse que eu ia divulgar alguns canais de vocês que me acompanham. E eu vou divulgar no Veda, tá, gente? Olha só, ela abre a torneira, ela não tá nem aí com nada, essa gata. E aí eu tô
tô acompanhando alguns canais e eu vou divulgar pra vocês no Veda, tá bom? Então mês que vem, em cada vídeo eu vou tentar divulgar alguns canais, ou um, ou dois, ou três, vamos ver como é que vai ser. Eu recebi bastante e-mail, gente, sério, muito e-mail, eu tô acompanhando alguns e eu tô amando, sério, gente, tem muito canal bom pra vocês conhecer, tá bom? Então é isso, um beijo, deixa eu parar de falar aqui. Meu braço já tá doendo, tá todo mundo dormindo e eu tô aqui sozinha conversando com vocês. Mas então é isso, um beijo e até amanhã.